Nesta quinta-feira, dia 14 de maio, os vereadores realizam sessão plenária ordinária no plenário Coronel Valença para discutir 4 projetos de lei. Entre eles, 3 tratam sobre ações de combate ao coronavírus. Veja agora mais detalhes. Em primeira discussão, projeto que trata sobre a disponibilização de álcool gel 70% em estabelecimentos comerciais. A autora desse projeto é a vereadora Bailey Silva. Em primeira discussão também, projeto que dispõe sobre a distribuição gratuita de máscaras e luvas de proteção para os empregados de todos os estabelecimentos comerciais, industriais ou de prestação de serviços durante a quarentena. O autor desse projeto é o vereador Valdir Oliveira. Por último, em primeira discussão, matéria que estabelece a disponibilização de álcool gel 70% nos veículos de transporte coletivo, seletivo e individual. Nessa sessão, os vereadores discutem e votam projeto que regulamenta a coleta do óleo comestível já utilizado em bares e restaurantes para ser reciclado ou reutilizado. A autora desse projeto é a vereadora Celita da Silva. Essas e outras discussões você acompanha ao vivo a partir das 10 da manhã no canal 18.2 da TV Aberta e também no nosso canal do YouTube, TV Câmara Santa Maria. TV Câmara, a tela da cidadania.